Quem vai ser o príncipe? Surpresa! Ah, não é possível. Claro. O príncipe vai ser da sua idade ou vai ser mais velho? Olha, aguardem pra ver. Acho que vocês vão gostar. Gente, a Rafaela tá ostentando o iPhone. Bonito o tamanho desse barco. Tem uma atracada e para aqui. Acho que alguém abandonou o celular aqui e eu resolvi pegar, eu invadir. Dando um autógrafo, uma fã.